Ana Paula Valadão, no auge dos seus 47 anos, já sente vontade de ser avó. Ela conta que sua mãe, quando tinha a mesma idade, já era avó. Veja só. Gente, mamãe falou que foi avó com a minha idade, né, mãe? 47 anos. Vô, eu tô um pouquinho atrasada, então eu vou começar a orar, ó. Senhor, tô com essa bonequinha aqui, que minha mãe ama bonequinha. Senhor, eu chamo a existência. A esposa do Isaac, onde ela estiver. A esposa do Benjamin, as minhas norinhas, onde elas estiverem. Desde que eu engravidei deles, eu já oro pelas minhas noras, pelos meus netos, meus descendentes. Senhor, apressa-te em abençoar-me. Casamentos felizes para os meus filhos. E olha, vocês vão ser bisavós novos, viu? Preparando aí com a musculação para carregar os bisnetos. Quem diz amém? Amém. Sim, amém. Sim, amém. Amém.